Agora deu certo. Tem que ter a introdução, pô, né? Step one. Obrigado, GG. GG One com nós aqui. Não pode esquecer, claro. 9 pessoas. Não esquece, deixa o like aí. Snap One. 3, 2, 1. Como é que tá o áudio aí? Áudio, áudio. Testando áudio. Áudio. Dá pra... Ok, beleza. Então não vou nem colocar... Não vou nem colocar o fone. Entendeu? Não vou colocar o fone. Então essa live aqui... Obrigado quem está aí. Espero que vocês gostem aqui do Green Screen 2000 aqui atrás. Green Screen 2000. Esse green screen aqui. Dá pra interagir. Então a gente vai falar aí sobre a história especial hoje. Aqui com o Sniper One. Os mamutes. Mamutes. Não esquece, deixa seu like. Se inscreva no canal Mamute. Ah, que bacana, hein? O diário do almirante Richard Byrd. Por que é que eu... É tão desconfortável ficar desse jeito aqui. Mas por que é que eu resolvi falar sobre o almirante Richard Byrd? Já tem vídeo no meu canal. Mas de tempo em tempo, a plataforma, ela recicla, entendeu? Ela... Os vídeos desaparecem, vai lá, some. Aí as pessoas às vezes entram no canal e falam assim, por que você não faz um vídeo falando disso, X, não sei o quê? Meu vídeo tá lá atrás, entendeu? Então eu resolvi fazer aqui essa live. Trazendo algumas coisas novas, algumas coisas que eu já falei sobre o Diário do Almirante Richard Byrd. Eu não estou muito confortável aqui, vou colocar uma cadeira aqui, uma cadeira aqui, pra eu poder sentar aqui. Aguenta aí. Aqui. Essa aqui é a cadeirinha, essa aqui. Você pode ir. Não esquece, um grande abraço aí pro Leandro do canal Inteligência Natural. Um abração aí, beijão. GG One, vai lá e se inscreve no canal da GG One. Ajuda ela, GG One. Essa cadeirinha aqui. Aqui não dá pra ficar aí. Ó. Cadeirinha. Tá bom aqui, né? Dá pra escutar, tá bom aí? Tá bom essa distância, dá pra ouvir? Dá pra escutar? Como é que tá aí? Dá pra ouvir? Beleza, então vai ser aqui. Cadeirinha, você vem aqui, soltou lá o negócio. Isso aqui é rock chair, cadeira de balanço, né? Só que isso aqui é grande, vem com um negocinho pra você segurar aqui, ó. Fica você ferrando, tem até amortecedor na cadeira, olha só. Pra abrir é fácil, só fazer assim. Aí, já tá. Já tá, cadeira. Aí, dá pra ouvir? Dá pra escutar? Legal? Dá pra ouvir? Som, som. Som, beleza. Essa cadeira aqui dá pra, ó. Cadeirinha pra eu poder ficar confortável aqui pra trocar ideia com vocês. Enquanto isso a galera tá chegando, eu estou me arrumando aqui. O que mais tá faltando aqui? Falta uma mesa. Pô, puxar aqui. Aí. Falta. Tá faltando uma mesa aqui. Mesa. Então. Essa aqui. Isso aqui é uma mesa. De alumínio. Aqui, GCI Outdoor. Vamos colocar uma mesa aqui. E
Já tá. Mesa. Mesa. Tá bom, hein? Eu trouxe um negocinho aqui, uma sopinha, a gente já tá, vai entrar no papo aí do amanhã entre o Beast Boy, entendeu? E claro, o livro tá aqui. Aí, o diário Dominante Richard E. Byrd. E a gente vai falar sobre isso aqui hoje. Uma reprise. E outros livros que eu trouxe aqui pra gente conversar. Entendeu? Outros livros. Vou colocar aqui para não estragar. Isso aí, beleza? Eu só vou colocar um fone de ouvido. Assim qualquer coisa a gente fica pertinho, entendeu? Aqui. Aí, fone de ouvido. Eu tenho esses fones aqui, às vezes funciona. Eu tenho esse, você compra fone, esses troços nunca funcionam direito. Tem esses dois aqui. Tem mais ainda que eu já comprei, às vezes chega na hora da live. O troço não funciona. Então eu vou experimentar esse aqui primeiro. Se não sair o som da voz, me avise aí. Que daí eu troco, entendeu? O som. Vou pegar esse aqui. Aí. Vamos ver se dá certo. Vou colocar aqui, você fala aí se tá funcionando ou não, hein? Testando, testando. Testando, um, dois, três, testando. Testando, testando. Base, base na Antártica, testando. Antártica, Antártica não tem árvore. Beleza, obrigado aí, Xijimã. Não esquece. Deixa o like. Lembrando que vocês não vieram dos macaquinhos, eu sempre falo isso. Tô esperando chegar o livro aí. Do Ota Benga. Entendeu? E olha um disco, uma nave espacial ali, ó. Inédito. Vou pegar aqui, olha ali. Objeto não identificado na hora da live. Lá vai. Olha lá. O que será isso? Cadê? Não sei se está pegando. Ali. Objeto ali, ó. Parado. Estacionando. Não sei se dá para pegar o negócio. Cadê? Dá para ver ou não? Na hora da live, olha só. Estamos sendo observados pelos seres. Lá em cima. Um objeto estranho na hora da live, justamente no momento que a gente está aqui. Olha lá o objeto não identificado, justamente no momento que nós estamos aqui falando sobre o almirante Richard Byrd. Não dá para aproximar, quero ver. Vou dar. Opa, deu. Cadê? Tô tentando pegar com esse negócio que é difícil, não parece para mim. Não consigo ver. Cadê? Não parece. Consigo ver olho nu, mas não consigo pegar no negócio. Sumiu. Evaporou o negócio. Sumiu. Aí, sumiu o objeto. Como é que sai disso aqui agora do zoom? Meu zoom capotou o zoom aqui agora. Live é complicado, viu? Puxa vida. Como isso que sai do zoom? Não. Só problemas técnicos aqui. Aí, no acampamento. Deixa um pouquinho aqui. Bem na hora da live, hein? Tivemos a visita dos seres. Aí. Não esquece aí, ó. Você que não é inscrito no canal, se inscreva. A gente vai falar sobre o momento de Richard Byrd, vimos um negócio que atrapalhou os seres. Trouxe tudo com uma fome, que comeu uma sopinha nesse gelo aqui, entendeu? Aí. Então olha só,
O meu último vídeo foi live sobre uma entrada lá na Antártica, na ilha King George. As coordenadas estão na fotografia. Com a sopinha. Nesse gelo aqui. É bom, hein? Uma sopinha de frango nesse gelo aí. Você nem colher pra mais assim. Aí eu também falei sobre meus shorts. Meus vídeos shorts. Eu falo sobre terras além. Falo sobre evolução. Teoria da evolução. Teoria da evolução. É uma teoria. Tem muito biólogo que fica doido. Porque os biólogos, a teoria da evolução é a ideia deles, entendeu? Não é a minha ideia. Aí, mas acho que melhorou. Melhorou. Aí eu falei sobre o Gamba. Eu comprei o livro, vai chegar o livro, vou fazer falar sobre esse rapaz que ficou no zoológico lá no Bronx. Que a teoria da evolução, né, queria provar que o cara era o elo perdido do homem e macaco. Tiraram o cara lá da África e colocaram no zoológico. Bom, esse é outro assunto. E daí o último eu coloquei ali. Assunto da Terra Plana 4.0. Pra quem é novo no canal, nunca ouviu, acho estranho. A Terra Plana tem algumas coisas interessantes, tem os seus defeitos, mas nada é perfeito, né? Tem algumas coisas legais ali. Vale a pena cavocar um pouquinho nesse assunto. Você que acha interessante, gosta de conhecer coisas. Aí que agora eu vou apresentar o lance. Dominante Richard Burns. Eu falo lance, deve achar estranho eu falar o lance, mas é assim que eu falo, o lance. Vamos olhar aqui. Esqueci o Guaraná. 50 pessoas assistindo, 44 likes, não esquece. Deixa seu like, abração aí, mais uma vez. A GG One, está aí com nós aqui, fazendo moderação. Leandro também, às vezes, está aqui com nós. Passão pro Leandro, do canal Inteligência Natural. Márcio, além da nuvem. Rafael Hungria. Daquela Pesquisas. Abração também para o Gustavo, dentro do lado de fora. Isaías também, Navi. E Chave da Ciência. Abração aí do Snapper One, um amigo da galera. Então agora a gente vai mergulhar nesse livro aqui. Eu já falei sobre isso aqui, tem live no canal. Mas como eu disse, é interessante eu trazer novamente e apontar algumas coisas que tá meio errada no livro, tá? Falhas do livro, que muita gente pega o assunto e não lê, não sabe, não quer ler, aí traz o troço assim meio que na corrida para ser o primeiro e acaba passando errado o negócio, entendeu? Então esse livro aqui, eu vou resumir a história. Eu sou bom porque eu pego um livro e eu pego o livro e falo assim, ó, resume o livro pequenininho e injeto pra vocês. Esse livro aqui você vai encontrar no Amazon. Esse livro do Almirante Richard Byrne, onde aqui diz que o Almirante Richard Byrne, ele queria conhecer o desconhecido, o unknown, beyond the poles, além dos polos. Ele queria conhecer além dos polos, tá? E deixa eu mostrar, porque não conhece o Almirante Richard Byrne. Esse é o Almirante Richard Byrne. Almirante, era o cara, era o Indiana Jones com asteroides. Indiana Jones, entendeu? Então esse diário do Almirante Richard Byrne, se você está vendo aqui no centro, na capa, você vê aqui a fotografia que acho que vocês já devem ter observado, que essa mesma fotografia eu tenho lá no meu quadro. Lá em casa tem um quadro grande dessa fotografia. Seria essa aqui. Para quem não conhece essa foto aqui, essa fotografia, estou mostrando as fotos, entendeu? Essa fotografia aqui. Quem não conhece isso daqui, isso aqui,
é do Geraldos Mercator. Geraldos Mercator, ele é o cara do mapa do mundo, que é a projeção de Geraldo Mercator, que é o mapa usado atualmente. Estamos aqui com vocês, né? Então esse mapa, ele mostra lugares que não existem, hoje não existe. Você consegue encontrar Tartária aqui, Greenland. E no norte eles acreditavam que existia o Monte Meru. Não nessa informação, não nessa informação, porque a agulha, da bússola, ela aponta em direção ao norte. No caso, ela apontaria para, não para, olha só, tem dois pontos magnéticos. Tem aqui no centro e tem outro aqui, The True Magnético, a montanha magnética. Então tem duas montanhas magnéticas, tá? Duas. Você consegue ver uma aqui e outra aqui. Então esse mapa é aqui. Esse aqui é norte. Não tem nada a ver com Antártica. O título da live é O Diário Desaparecido do Almirante Richburg, tá? Não tem nada a ver com o norte. Eles colocaram essa fotografia do norte aqui no livro. Norte. Então esse diário do Almirante Richburg, vou mostrar aqui para vocês. É um diário onde ele fala que em fevereiro, 19 de fevereiro de 1947, ele saiu da base e entrou em direção aí ao desconhecido. Na Antártica. Espera aí. O livro, ele fala muito sobre o norte. No norte, ele descreve o Ártico. Ártico. Ártico é no norte. Não na Antártica. Então houve um erro aí no livro, onde eles deveriam colocar Antártica, eles colocaram Ártico, seria o norte. Muitas das coisas que descrevem no livro é descrito como se fosse no norte, não na Antártica, tá? Aqui ó, Ártico, Ártico, no norte. Acontece que o Almirante Richburg, ele foi para o norte. Olha, eu tenho o cartãozinho do Almirante Richburg com a assinatura dele. Eu lembrei, acabei esquecendo, queria mostrar nessa live. Isso aqui é uma live special. Special live. Acontece que tem uma data aqui, que é, fevereiro 19 de 1947. O Almirante Richburg, ele foi para o Ártico, no norte. Um dos primeiros exploradores que sobrevoou lá ao norte. Ele foi em 1926. 1926, tá? Norte. Memoriza isso. Norte. 26. 19, 26. 26, norte. Em 47, Operação High Jump, Antártico. E o livro, ele fala que esses acontecimentos foi em 47. Mas conta a história como se fosse no norte. Não na Antártica, no sul. Muitas das coisas que apresenta aqui no livro, por exemplo, o mamute. Mamute na Antártica, meio difícil. Lá no Ártico, Sibéria, tá? Rússia, Sibéria. Mamute naquela região, norte. Faz sentido. Mamute no sul não faz sentido. E o erro aqui é que eles colocaram a data, que é 1947. Vamos sair aqui. Aqui, ó, 1947. 47 era na Antártica. Não no norte. Antártica, 47. O Almirante Richburg não estava no norte, estava na Antártica. Então isso é um erro, uma falha do próprio livro. E isso que acontece, eu já vi. Vários canais, quando chegam nesse local, os caras se perdem, realmente eles se perdem. Eles não sabem se é no norte ou é no sul e ficam perdidos, entendeu? Mas por que isso acontece? Alguns que acreditam na teoria da Terra Oca, que o Almirante Richburg foi no norte, encontrou um buraco e entrou lá.
Mas o livro, ele fala sobre é o Norte e Antártica, entendeu? Você está conseguindo entender? Os acontecimentos, as datas aqui, são da Operação High Jump, não são de 1926. São de 1947, tá? O livro. Aí você tem aqui, 1947, Operação High Jump, onde 13 navios, 4.700 homens, porta-avião, submarino foram em direção à Antártica. Operação High Jump. Aí depois, olha só, o Almirante Richard Byrd. Ele foi, vem e vai. Eu sempre falo sobre os nazis, discos voadores na Antártica, base, New Chablain. Hitler, ele fugiu para a Argentina, depois ele foi para a Antártica. Existe uma base lá na Antártica, onde os nazis e honeybus e discos voadores se encontram lá. 1939, os alemães convidaram, olha, convidaram. 1939, os alemães convidaram o almirante Richard Byrd a fazer a primeira exploração lá na Antártica. Tá? 39, o almirante Richard Byrd, ele declinou, ele não quis. Ele não quis fazer parte da expedição. Aquele barco, se você procurar New Shrapnel, você vai encontrar. Tá? Então o livro, o diário do Almirante Richard Byrd, ele se resume muito em direção ao norte, mas não é o norte. Isso aqui é o sul, é a Antártica. É a Antártica. Às vezes eles falam Ártico, mas não é Ártico. É a Antártica. Alguém errou, alguém vacilou, alguém errou feio e colocou Ártico. Não é Ártico. É a Antártica. Toda a história, ela acontece na Antártica e não no Ártico, ok? Deu pra pegar essa daí, né? Ok. Então a ideia é que o almirante Richard Byrd, um passarinho aí, dá pra ouvir ou não? Olha que silêncio. Só eu tá falando aqui. Então vou te mostrar. Aqui, esse aqui é a Antártica, tá? Você vê que interessante, o livro mostra o norte, mostra a Antártica, como nós conhecemos, como é nos apresentaram, Antártica, ok? Antártica, é da maneira que muitos de nós aprendemos na escola. E aqui, o buraquinho aqui, o almirante Richard Byrd, ele entrou, aí seria New Shrapnel, New Shrapnel aqui, esse buraquinho aqui, o aviãozinho dele ali, ó, entendeu? Então essa é a Antártica que foi nos apresentado. Aí você vê, são duas ideias em confronto. Uma é, na verdade três, né? No caso você tem o globo, pessoas do globo, que vê a Antártica desta maneira. Aí você tem as pessoas que acreditam na Terra Oca, que acreditam que é, por isso você tem que ter uma mente assim, você tem que, não pode, você não, dá uma chance, tenta entender o que está acontecendo, antes de atacar o outro. Cada um quer vender o seu peixe, entendeu? 82 pessoas, 70 likes, não esquece de deixar seu like aí. Então você tem aí, pessoas do globo que acreditam que esse é o modelo da Antártica, nós temos o pessoal da Terra Oca que acredita que a Terra é um globo, mas nós temos uma abertura no norte, um buraco no norte, uma entrada que vai para o centro, interior do globo, e uma abertura no sul, na Antártica, no centro. Inclusive, se você entrar no mapa do Google, você, uma vez a GeoOne me mostrou isso, ela estava pesquisando, ela pesquisou muito, a GeoOne, sobre a Antártica. Enquanto eu ficava nos livros, ela ficava ali no Google, procurando os negócios. E ela encontra ali no centro da Antártica, parece que tem é tudo borrado, sabe? Você não consegue ver nada ali. Tem uma cruz lá no meio. O que estão tampando ali? Então dizem que a Terra Oca na Antártica teria outro buraco ali para entrar. Outra entrada, entendeu?
Então, a partir de agora, e você também tem a galera da pessoas que acreditam que a Terra é plana, que a Terra é plana, plana, que acreditam no domo e que os aviões batiam no domo. Já não, eu não encontrei, nunca encontrei essas informações de avião que bate em domo nenhum, tá? É, existem problemas para aquelas pessoas que acreditam no firmamento, no domo, esse lance do domo. Por quê? Vou dar um exemplo aqui para você. Você que é do Globo, tá achando estranho o que eu tô falando aqui. Você pega um container, um topware container, não sei como é que se chama. Coloca o que você quiser dentro, água, e você fecha, e coloca dentro do microwave. Quando você ligar o microwave, aquela água ela começa a esquentar, e a tampa do container, ou ela explode o calor, ela explode, ela arrebenta. Ou então quando você tira o container, murcha, chupa. Então você tem uma tampa em cima, com todo esse, sabe, gases e duras, e deveria ter alguma coisa que afetasse esse negócio aí. Entendeu? Então não... tem umas falhas, isso é uma falha grande, mas eu já me liguei nesse negócio. Agora outra coisa, isso eu estou falando aí sobre a ideia de você ser confinado, confinamento, um confinamento, você está confinado, um confinamento, com uma tampa em cima. É um confinamento. Então você tem o globo, que você é confinado pelo espaço, o vácuo do espaço que confina as pessoas dentro de uma, no caso, uma bola. Aí você tem o outro, que é outro confinamento, limitado. Aí você tem a Terra Oca, que já tem um espaço extra, que no caso seria como dentro do lado de fora. Igual o Gustavo diz, você teria dentro do Gustavo, dentro do lado de fora, o canal, que seria do lado de dentro. Você teria mais espaço dentro da Terra. Entendeu? Seria dentro, acredite se quiser. Tem pessoas que acreditam que nós não estamos do lado de fora, nós estamos do lado de dentro. E é por isso que ninguém, quando a Terra gira, não joga ninguém para fora. Porque isso aqui gira igual uma máquina de centrífuga. E todo mundo fica colado aqui do lado de dentro, seria dentro do lado de fora. A ideia. Então, o Almirante Wish Bird. Ah! E agora que vem a outra coisa interessante que eu queria falar para vocês. Ó, olha só que interessante. O Almirante Wish Bird chegou no norte, aqui no sul, e as entradas aqui. Que entra no interior, na terra, onde se encontra. A Garta, cidade lá do Thor, entendeu? E os alemães, eles teriam fugido na Segunda Guerra Mundial para o interior da Terra. E olha que doideira que eu vou falar aqui. E que Hitler estaria vivo até hoje, estaria vivo, vivendo no interior da Terra, entendeu? Então o Almirante Richard Burr, quem chegou agora? O almirante, esse cara aqui não era pouca coisa não, esse era o cara, esse era o Indiana Jones real, com asteroides. A história dele foi até interessante. Ele gostava, era um aventureiro, gostava de se aventurar. Gostar de gelo, tem que gostar, porque o negocinho gelado, entendeu? O troço é... é gelo. O gelo é aquele gelo que você abre a geladeira e tem o gelo. É mesmo gelo. O homem é o bicho incrível. O homem falou assim, eu vou fazer gelo. E fez gelo na geladeira. Esse gelo aqui é igualzinho o gelo que tem dentro da tua geladeira. Você quer sentir o que eu sinto aqui em pegar o gelo? É fácil. Você vai lá na tua geladeira e pega um punhado de gelo, sorvete, e segura na sua mão. Eu senti, você vai sentir exatamente o que eu estou sentindo aqui. É um gelo. Impressionante. E o homem falou, eu vou fazer gelo. Fez gelo, você tem gelo dentro da tua casa aqui. É legal, mas porra, esse troço aqui é bizarro, gelo. O Almirante Richard Burr
O cara gostava do gelo, hein? Foi lá no norte, foi lá na Antártica. E a ideia desse livro aqui é que ele teria encontrado essa raça de arianos que vivem, tem uma cidade lá, escondida, uma cidade. É agora que eu vou abordar. Ó, passa até o expresso da meia-noite aqui, ó, na geleira aqui. Meia hora de live. Então a ideia seria essa aqui, que ele encontrou esses seres que são do mundo intraterreno. Tem umas fotos aí, Etidorfa, que eu postei, apresentei no canal do Márcio. A gente voltou, falou novamente, foi um dos primeiros canais que estava abordando o assunto de fotografia, né, digitais, esse negócio todo. E acabou voltando. Então, nessa ida, olha só que interessante. Desses seres que vivem lá, os mestres, que vivem no interior da Terra, onde o almirante Richard Byrd trocou uma ideia com eles lá, e falou sobre os seres, né? Ah, depois explodiram as bombas, Nagasaki e Hiroshima. E a gente saiu de lá de baixo para ouvir o que você estava fazendo aqui em cima na superfície. Então, de acordo com o que diz o planeta, tá? Planeta. É, esses seres vivem aqui, não tem nada que vem do espaço. É tudo daqui, é tudo do interior da Terra. Vivem aí embaixo, abaixo. Não vem do espaço, mas do interior da Terra, tá? E quando o almirante Richard Byrd conta essa história, antes do avião dele se aproximar desse local, ele, ó, quando ele foi para o norte, para você ter uma ideia, quando ele fez a primeira vez, em 1926, no norte, ele avançou 1.600 milhas no norte. Deixa eu mostrar aqui. Esse é outro livro. Olha aí. No norte, desculpa. 1.700 milhas. O almirante Richard Byrd. Ele avançou no norte. Ou seja, no norte fechado. Não tem como você avançar 1.700 milhas no norte. Daria 2.736 quilômetros no norte. Não tem como ele avançar. Não tem tudo isso aí de... Ali no... De gelo, ele foi, pô, 2.736. E quando ele foi para a Antártica, essa história do encontro com esses seres não foi no norte, isso aqui foi no, na Antártica, não no norte. Não tem. Mas, como eu falei, a gente tem um pepino aí que é o mamute, fala sobre o mamute. No livro que ele encontrou, ele viu, ele observou quando estava sobrevoando, ele observou mamutes, tá? Daqui, ó, oh, parece com elefantes. Look more like, parecia mais com mamutes. This is incredible. Yeah, this is incredible. Aqui, mamutes, parecia mais com mamutes, não elefantes, mamutes. Oh. Mamute, tá? Mas mamute na Sibéria, ok. Na Antártica, entendeu? O lance aqui. E quando ele chega numa certa distância, naves se aproximam do avião dele, tomam o controle do avião dele e levam ele com um raio, trator, igual aqueles filmes da Jornada nas Estrelas, joga o raio no avião e perde o controle e levam ele lá. Ele e o mais um que tem no avião. Leva lá pro interior, lá onde ele fala com os mestres. Entendeu? Ele é bem tratado. E os mestres mandam eles. O diário, no caso. É para falar para as pessoas na superfície que existe esses seres que vivem com nós. Não precisa estar sozinho. A ideia é essa. E se a gente não tomar vergonha na cara e não parar com essa brigarada toda aqui em cima, esses seres vão subir e vão tocar o horror aqui. Então, o que ele encontrou nesse livro aqui é isso aqui. Só que isso aqui eu já apresentei várias vezes no meu canal. Os honeybulls. É. Os honeybulls. Tá?
Foi que encontrou Hannibus, que jogaram um raio trator no negócio dele. E levaram, só que agora que você vai entender. Esse lance dos Hannibus é na Antártica, não é no norte. Antártica. E agora? Ah, tá aqui. Peraí. Aqui. Tinha que trazer isso aqui. Os Hannibus, tá? 1919, começam os alemães a produzirem esses discos voadores, os Hannibus 1, 2, 3, com a Maria Orzic, faz essas naves antigravidade, mas não são usadas na guerra. As pessoas perguntam, mas por que os alemães, se tinham essa tecnologia, por que é que eles não usaram isso para ganhar a guerra? Eles não foram, não tinha muitos, eram poucos, então eles usaram para ir para a Antártica, Argentina, depois Antártica. Quem é que lembra daquela, como é que é, Isabela Perón, não chore por mim, Argentina, nananana. A Argentina lá do Perón, aí ó, a bichinha aqui ó, ai, Perón, Argentina, então muitos fugiram para a Argentina. Isso não é segredo mais, a gente já sabe disso. Muitos fugiram para a Argentina, muitos submarinos para a Argentina. E dali da Argentina para New Schweblend, Antártica. Tem uma ideia de que eles foram para o mundo intraterreno é grande. Aí o livro. Deixa eu mostrar uma outra coisa aqui, peraí. Então seria mais ou menos isso aqui. Pois eu vou. Isso aqui, ó. Tá vendo? A Terra com um buraco dentro do lado de fora. Não estaria do lado de fora girando, estaria do lado de dentro. Ou esses seres estariam lá dentro. Que outra ideia? Cada vez que chega no norte ou no sul, não consegue perceber porque o buraco é grande. Buraquinho não é pequeno não, o buraco é grande dos dois lados. É como se fosse aí onde filtra água até do planeta, no caso, se for um planeta, né? Água entra num lugar e sai no outro. E mais aqui. Aqui você tem, ó, na Rússia, um pescador, lá na Sibéria, 1799, ele discover um elefante que estava dentro de um bloco de gelo de cristal. Na região polar, que seria mamute no Ártico. No Ártico, mamute no Ártico, entendeu? Aqui, ó. É o mamute no Ártico, onde o almirante Richard Byrd, ele foi 1.700 milhas no norte, no Polo Norte. Quer dizer, passou o Polo Norte, foi embora. Então, mamute na Antártica. Não, norte, yeah. 1.700 milhas. Agora é Antártica. Antártica agora, quer ver? Tem uma fotografia legal aqui para mostrar para vocês. A ideia de um sol. Um sol no centro. No interior da Terra. Onde esses seres? Não, e tem a ideia que talvez a gente esteja no centro do negócio, nem do lado de fora. Você vê como o assunto ele tem várias ramificações, o assunto da discussão do modelo de Terra. E é legal você ter livros, você não viaja muito na ideia dos outros, pelo menos do youtuber. Seria mais ou menos isso aqui, o buraquinho que entrou no buraquinho, tanto no norte como no sul, e um solzinho aí no centro, duas entradas. Agora essas entradas aí, elas não são pequenas não, tá? Pra você ter uma ideia, é 1.400 milhas cada entrada, 1.400 milhas. 1.400 milhas. Deixa eu ver aqui. Quase 2 mil quilômetros. Porra, é bastante, 2 mil quilômetros, acho que dá
sai lá do Rio Grande do Sul, passa pelo Paraná, vai até São Paulo e ainda pega Rio de Janeiro. Bastante. Então você não vai perceber a caída, tá? E agora que eu quero trazer aqui, já vou dar uma olhada se vocês estão escrevendo aí. Então todo o lance do American Christian Burn na Antártica, Operação High Jump, foi 1947, tá bom? 47. Lance lá do norte, 26, 1926. E isso aqui é interessante, vocês dão uma. Quer ver só? E foi quando ele encontrou um buraquinho lá, que falou com os seres. Os seres, esses seres aí tem que ir lá na Ucrânia lá. Resolver esse problema. Tá na hora de sair do buraco lá e lá resolver essa guerra na Ucrânia. Peraí que o olhinho já tá virando gelo aqui. Vou olhar a garganta com sopa. Ó. Janeiro. 1956. Alguém pode olhar para mim aí quando é que foi o Tratado da Antártica? Alguém pode olhar para mim aí quando é que foi o Tratado da Antártica? Que não pode nenhum país entrar mais na Antártica. Quando é que foi o Tratado da Antártica? Foi em 59? Quando é que foi? Quando foi aí, ó, o Tratado da Antártica? Alguém pode olhar aqui só para conferir? Tratado da Antártica? Que nenhum país pode entrar na Antártica. Que ano que foi? Alguém pode olhar para mim aí, por favor? Só pra mim não falar errado aqui, que eu não quero cometer uma gafe. Deixa eu olhar, vou esperar que precise alguém. 1975? Tratado da Antártica, 75 é isso mesmo? Que ninguém pode entrar lá na Antártica? Não pode entrar no sentido que você não pode ir lá pra bagunçar, entendeu? Aqui tá virando um barro aqui, eu vou sair daqui. Eu vou mover um pouquinho na frente pra gente continuar essa história aí. Pera aí. Vou mover minha base aqui. Um pouquinho ali na frente. Vou sair daqui. Break. Obrigado, Gigiona. Olha, ó, acabou de escrever ali, ó. 1959. Ok, 59. Deixa eu mudar minha base. Falar nisso, vou puxar minha base lá na frente. Pera aí. A gente tem que sair daqui. Vamos. A gente vai mover a base. A base do Sniper Man. Pera aí. Vou puxar mais aqui. Aí. Isso, aguenta aí galera, aguenta aí que eu vou mudar um pouquinho a base pra cá, aguenta aí. Bom aí. Ai, esqueci o fone. Testando, áudio testando. O que aconteceu aqui? Dani, não sei se teve mais superchats. Deixa eu olhar aí. Dani, obrigado. Tá aí, GG One, muito obrigado galera que escreveu, obrigado aí, 1859, que eu não queria falar errado, entendeu? Eu sabia que é mais ou menos nessa época, mas basta você dar um escorregão na banana que já foi. Deixa eu olhar aqui, obrigado GG One, R$2. Sininho pra você! Deixa eu olhar aqui mais aqui, ajudou, quem ajudou? Obrigado pelo superchat, Dani, lá vai, sininho pra quem ajudou. Nosso trabalho aqui. Deixa eu ver o que mais. Deixa eu dar um puxado aqui. Eu tô conversando e pra não perder o foco, entendeu? O sininho que merece o sininho. Beleza. Deixa eu voltar aqui. Bom. Então tá. 59. Antártica. Não pode entrar lá. 59. Tá? 1956, presta bem atenção no que eu vou falar aqui que vocês nunca viram. 1956, janeiro,
os Estados Unidos preparou uma expedição. Quando eles conseguiram avançar na Antártica, 2.700 milhas na Antártica. Eu quero que vocês peguem, depois que essa live terminar, você pegue e vai lá na imagem da Antártica. E você vai pegar, tem uma reguinha ali no Google que você pode medir, você faz a metragem. 1956, na Antártica, janeiro, eles feito United States, fez uma expedição que conseguiu sobrevoar 2.700 milhas da base MC Murdo South. Foram 2.700 milhas, quer dizer, aqui diz aqui, ó, da base Murdo South, que fica a 400 milhas West South, no Polo Sul. Eles penetraram, ó, eles penetraram nas terras uma extensão de 2.300 milhas. 2.300 milhas são 3.700 quilômetros. 3.700 quilômetros. 3.700 quilômetros. Se você vai, depois que terminar a live, você vai pegar o Google, você vai fazer essa metragem, você vai ver que 3.700 quilômetros. Se você pegar os 2.700 milhas, que dão 4.300 quilômetros. Aqui eles usam milha. O único país do mundo que usa incha e milha é os Estados Unidos. Todo mundo já mudou. Todo mundo virou quilômetro e metro. The United States é o único país que não tem jeito. E os caras... Quer dizer, é duro, é dura. Entendeu? O United States é... Ô, Gustavo! Os Estados Unidos é o único país que põe a regra, mas quando chega na hora dele, ele não quer. Entendeu? Um osso de galinha? Poxa vida, na sopa? É só porque já abriu o velo. Deixa eu bater o sininho aí. Entendeu? Todos os países, foi feito um acordo... País do mundo todo fala metro e quilômetro. Os Estados Unidos começou a fazer isso aí. Acho que foi no ano 75. Aí, como os bichos são preguiçosinhos, não vai mais mudar. Quer dizer, então a gente tem que... O mundo todo tem que entender milha e incha. No caso, incha seria metro para nós. Milha seria quilômetros. Mas os caras não tem jeito. Entendeu? Deixa eu ver aqui. Dani... Lá vai o sininho pro Dani, obrigado aí pelos 10 reais. Sininho pra você, Dani. Sininho exclusivo. Valeu aí, brigadão. Que mais aqui? Alessandro Azevedo, cafezinho. Ué, isso que eu vou fazer quando chegar em casa. Sininho também. Ganhou o sininho aí. Obrigado. Então eu resolvi fazer essa live. E falar sobre essas curiosidades, entendeu? Que vocês não ouviram? Então você tem aqui, você pega aí, 1956, aí em 59, Antártica, ó, ninguém pode entrar na Antártica, porque agora que vem o que eu quero falar aqui. Se você pegar aquele metro e puxar na Antártica, essa distância dá em cima da água, não vai ter terra mais, é só água, já saiu, é a mesma coisa no norte. O norte é 1.700 milhas. 1.700 milhas cai na água. E na Antártica, 4.300 quilômetros dá no mar. Já passou a Antártica. Agora que vem o lance interessante. O almirante Richard Byrd, ele diz o seguinte. Ele gostaria muito de conhecer as terras, o grande unknown, o grande desconhecido. As terras beyond, as terras além. Fevereiro 1947, almirante Richard Byrd fala: gostaria de conhecer as terras além, lands beyond the poles, o grande unknown, o grande desconhecido. Aí 1957, os Estados Unidos avança 2.300 milhas beyond do polo.
Agora que entra aquele lance que eu venho falando para vocês das terras além. Aonde nenhum deles conseguiu o que o Stepan conseguiu entender, que eu acho que você também já conseguiu entender. E talvez o que a gente está falando aqui não se refere a uma terra limitada. Uma terra limitada. Entendeu? Uma terra limitada. Ou uma terra bola, nem do lado de dentro, mas sim, ó, igual isso aí, ó, terras, mais terras. Eu falo assim porque eu gosto de, o assunto é interessante, é legal. Meu irmão tá ficando frio, hein? Hora de colocar aqui uma luva, a luva de borracha. Então, para encontrar essas coisas aqui, mais terras, tem duas explicações aí que eu consegui meio que entender o negócio. Primeira, se estende depois da Antártica, depois do paredão de gelo. Paredão de gelo, muralha de gelo. Quem diria que um dia a gente ia saber que ia ter uma muralha de gelo? Você paga 16 mil reais lá na Antártica só para você olhar o paredão de gelo e depois manda você embora para casa. E acabou teu passeio turístico de explorar a Antártica. Quer dizer, um paredão de gelo. Ou um paredão. Depois, a ideia seguiu o seguinte. Depois que você atravessar esse paredão de gelo aí, tem mais terras além. Terras. Tá? E tudo isso daí, você começa a ver aqueles pessoal da Inglaterra. A raiz da Inglaterra, a rainha da Inglaterra. Que já andavam ali vasculhando aquela área. Entendeu? Tudo é terra, tudo brilho. Isso aqui eu acho que é a guerra lá do... Aquela guerra idiota que tá acontecendo agora. Guerra idiota. Mais burro ainda quem vai brigar lá. Na boa. O cara todo equipado vê um drone. Um drone! E me joga uma granada em cima do cara. Mas o que eu tô tentando dizer aqui é que é o lance de terra, terra. Só brigando por terra. Como se o dia que você morrer você vai levar isso aqui pro caixão. Você vai levar isso aqui pro caixão, você vai levar essas luvas, não vai levar nada. Vai ficar tudo. Então nossa vida aqui era para ser uma aventura, uma das melhores aventuras da humanidade. Era para ser isso, cara, era para ser uma das melhores experiências que a gente pode ter é estar aqui. Não tem? A gente está aqui vivendo, respirando, observando, comendo, falando. Conhecendo as coisas, isso ia ser uma experiência maravilhosa para todos, mas tem pessoas que, sabe, quer tudo, quer. É meu, porque eu. Quando a pessoa começa a falar muito eu, cai fora. A pessoa que você vê que ela quer redirecionar tudo para ela. É, tudo meu. Então tem muita coisa de ver tão errado hoje, tá? E o assunto aqui é o Richard Burton. Acabei desviando o foco. Então o que eu digo aqui pode ser que tenha essa ideia que eu vou trazer. Por isso que eu coloquei isso com a galera que me conhece, que eu comecei meu canal falando sobre o assunto da Terra plana, mas um modelo em si eu não. Aquele modelo ali tá muito defasado. O pessoal chegou naquilo ali, e aquilo ali é o limite, não sai daquilo. E quando eu comecei, olha só, quando eu apresentei. Eu e o Leandro, do canal Inteligência Natural, a gente apresentou um livro de Antártica, Hidden History. Nós apresentamos esse livro, foi a maior guerra, o pessoal queria crucificar a gente. Não, é só isso aqui, não pode ter mais nada. Então a galera se limita muito, entendeu? Muito nas pesquisas e como às vezes, e acabou, não tem mais o que trazer, os caras não trazem mais nada, acabou. E é por isso que agora a minha ideia é trazer 4.0. Ei, Gustavo, abraço. Gustavo dentro do lado de fora, vai lá e se inscreve no canal do Gustavo. Mas expandir a ideia, expandir. Como livro como esses aqui, a galera da Terra Oca fica encurralada, não sabe o que fazer, porque eles só viu aquilo. Outra galera só, do Globo só viu aquilo. A galera ali do Domo só viu aquilo. Mas tem mais coisa além disso.
Só que você tem que comprar, você tem que comprar livro, entendeu? Inclusive, eu comprei dois livros já essa semana, vai chegar. Comprei um do Ota Benga, vou fazer essa live para falar do Ota Benga, eu achei um absurdo isso. E comprei um outro livro sobre os Honeybus. Encontrei outro livro aí, da Antártica, Honeybus. Os livros estão em inglês, olha só. Inclusive, eu quero comentar aqui. Me escreveram, mandaram para mim a mensagem, perguntando se os livros que eu tenho, eles são em português. Não, todos os livros são em inglês, tudo em inglês. Tá? Mas qual é o limite? Não tem limite. A internet está aí, ó. Internet, Google, tá? E com o Google, basta você colocar todo o texto. O Google lê, ele lê o livro para você. Se você não souber ler, o Google ele vai ler para você. Se você não quer, se você não entende inglês, e eu tô te falando que eu fiz isso. Eu nem não sabia, eu descobri essa semana agora. Eu precisava ver uma página, eu queria mandar essa página pro meu tio, aí no Brasil, que falava sobre... Qual que foi o livro que eu peguei? The World Beyond the Poles. Inclusive, ele menciona esse livro aqui. Aqui menciona o livro The World Beyond the Poles, nesse negócio aqui. E o livro The World Beyond the Poles, eu queria mandar essa página para ele, que fala sobre... Fly Beyond the Poles, né? Fala sobre isso daí, das terras além. Que existe realmente uma continuidade, onde coloca meio que o modelo de Copérnico. Checkmark, Copérnico. O modelo do globo tem muita falha que você nunca parou para olhar. Isso é como se fosse uma hipnose. Você não consegue ver o negócio. Você só consegue ver quando você começar a prestar atenção. Daí você começa a ver as falhas. Tem falha, entendeu? Tem falha, tem falha. Então esse livro aí, The World Beyond the Poles, do Amadeu Jolino, ele apresenta justamente a ideia das terras além. Continuidade, não teria esse, seria um continente. Por que que não fazem voos sobre a Antártica? Não tem. Não tem um voo sobre a Antártica, você não vê ninguém cruzando a Antártica, não pode, você não pode entrar lá. Lá, diante do negócio, não tem como. Aqui ó, vou mostrar esse pedacinho aqui. Aqui. The World Beyond the Poles. The World Beyond the Poles, as terras além dos polos, 1959, Amadeu Jolino, o livro é de 1959, que fala sobre as terras além, tá? Dezembro, tá aqui, ó. E o Almirante Richard Byrd, tem outras histórias para contar, mas senão vai ficar, a live vai ficar muito longa. Então esse livro, eu queria mandar essa página. O tio meu que ele é bem, ele, tipo assim, acredita muito nesse negócio. Essas coisinhas aí, macaquinhos, essas coisas. Eu bati o print, coloquei no computador, no Google. Não, primeiro você só aponta o telefone para a página. Você aponta o telefone, você pega a câmera do telefone, vai no Google. Tem uma... Google Tradutor. Você vai no Google Tradutor, você pega o livro em inglês, você coloca o celular aqui, aponta. Tudo que está em inglês aparece em português. É, aí você bate a foto, aí tem uma teclinha que diz assim, escutar falar, aí você clica. Além de fazer toda a tradução da página, ainda o danado do computador aí, aí ele lê toda a página para você, você não precisa mais nem ler o livro. A máquina faz tudo para você, só fica escutando o Google ler o livro para você. Deu para entender? Você conseguiu entender o que eu tô falando? Deixa eu ver que não tô vendo ninguém escrever, não sei se é... Como é que tá a imagem dessa live? Não sei se tá boa. Geralmente quando eu venho fazer, deu uma hora de live. Geralmente quando eu venho fazer live aqui, a imagem fica horrível. Não tá aparecendo ninguém escrevendo nada aqui. O que me preocupa é fazer live, que às vezes eu esqueço de tirar Wi-Fi do meu telefone, daí a imagem fica horrível, igual outra vez. Então... Pra você que perguntou, me perguntaram pra mim já, ah, mas tá tudo em inglês. Como se fosse... uma barreira, uma dificuldade, não. As dificuldades e as barreiras estão aí para serem vencidas. Os muros estão aí para serem escalados. Entendeu? E agora o Google, você pode comprar em inglês e ele traduz para você. Então, basicamente, por hoje é isso, pessoal. Né? Se alguém quer perguntar alguma coisa, eu respondo aí. E é isso.
A ideia do almirante Richie Burdes aqui, falando novamente, até eu queria comentar sobre os Honeybus, são os discos voadores que da base do New Shrapnel, talvez seja terras adiante, terras além, em vez de ser no interior, pode ser adiante, avante, entendeu? E essa é a ideia que eu quero trazer. Tem umas pessoas que concordam, tem umas que faz sentido, que não é possível que só seja esse trocinho fechado, uma tampinha em cima, não é possível que só seja uma bolinha. É limitado o negócio, não é possível. Não é possível. Tem que ser mais coisa. Deixa eu ver que alguém escreveu alguma coisa aqui. Deixa eu olhar ali. Pera aí. Tem que colocar o óculos. Pera aí. Deixa eu olhar aqui. Tô aqui na Antártica. Deixa eu ver. É, Gilberto, eu aí. Parabéns pelo canal. Será que ele não está se referindo ao verdadeiro norte, que está na verdadeira além do Polo Sul? É, pode ser. Pode ser. Pode ser, pode. Existem possibilidades, entendeu? Agora, esse diário do Almirante Richie Burdes aqui, isso aí não foi no norte, isso aqui foi no sul. E o fato dele encontrar mamutes pode ser uma coisa que eu acabei de falar. Tem duas opções, uma. Ou interior. Interior, entra no interior. Eu tenho que mostrar a fotografia, porque essa viagem, isso aqui é uma viagem, na boa. É uma viagem. Cadê esse livro aqui? Tem outra foto interessante, ó. Seria isso aqui, ó. Seria, você chega lá, tem isso aqui, ó. Dá uma olhada. O que que parece isso aqui, ó? Você vai indo até você chegar lá, ó. E entrou lá dentro, ó. Entendeu? Porra, esses caras são foda, que vira cada uma. Na boa. Deixa eu ver aqui. Pera aí, galera. Aumenta aí. Vou encontrar aqui a página. Aqui. Então, olha só. Essa ideia aqui, o que eu acho meio complicado isso daqui, é o fator aqui, o cara tá de ponta cabeça. Quer dizer, você vem andando, vem, aí você vai. Aí, daqui a pouco você tá de ponta cabeça. Porra, sério. Até hoje. Eu nunca vi ninguém no mundo andar de ponta cabeça. E a ideia, né, que nos coloca na nossa mente, que tem pessoas grudadas numa bola, que vive todo mundo... Vocês estão na horizontal. Quem está lá embaixo, está de ponta cabeça. É uma doideira isso daí. Aí vem essa galera com essa ideia do interior que você... Você também fica de ponta cabeça. Agora, mais terras, que é a ideia do Amadeus Giannini, que seria... Que vai embora. Teria extensão. Passou a Antártica, continua. Aí você tem os planetas, que no caso os planetas seriam as ilhas, ou continentes, melhor que não seria isso, são continentes. E todas essas constelações que você vê aí, os planetas, seriam um reflexo desses lugares que refletem lá em cima. São os mapas dos lugares. É uma viagem muito doida, é um lance doidaço mesmo, esses traços aqui. O que eu estou trazendo aqui para vocês... É, gostaria que você aceitasse como entretenimento, tá? Não leve isso na ponta, entendeu? Leve como entretenimento, como conhecimento, mas nada de ficar doido aí, viu? Fica tranquilo. Uma teoria, só isso. Outra coisa aqui. Eles falam aqui, como é que é o negócio aqui? Sobre a entrada no norte. Diz que esse negócio da entrada no norte está escrito na Bíblia. Está escrito no book de Enoque, eu tenho o livro de Enoque. Já me perguntaram, eu compro o livro de Enoque, eu tenho o livro de Enoque. O lance do livro de Enoque, tem uma coisa que a galera vive usando o livro de Enoque, mas tem um lance do Pac-Man. Aqui já não precisa falar o que é o Pac-Man. Pac-Man é quando... Você vê aqui nesse canto da tela, vou até mostrar para vocês, o Pac-Man do Enoque funciona assim. Isso aqui, você está vendo aqui, é o mapa, é o mundo. Então o Pac-Man funciona, o lance do Enoque funciona assim. Você vai naquela direção.
Ó, vou nessa direção aqui. Isso aí ia aparecer na outra, no outro lado. Esse é o lance do Inoc. Você entra, você sai aqui e aparece aqui. O lance do Inoc. Então diz aqui, sobre a entrada no norte. Fala na Bíblia, no livro de Enoque. Está escrito também nos chineses, nos egípcios, os esquimós, hindus e outros. Sob uma grande abertura, open in the north. Great open in the north. Entendeu? Então tem. Todo mundo menciona, não é uma coisa nova, não é uma coisa que apareceu agora. Isso aí tudo é. Como eu tô aqui, existiu outros antes de mim. E outros antes de você. E cada um tenta vender o seu peixe. E aí engole aquele que quiser. Deixa eu olhar aqui. Deixa eu ver aqui, o que escreveu aqui. Deixa eu ver aqui. Podemos planejar. Como é que podemos planejar de afirmarmos a posição da Lua simultaneamente em várias partes do mundo, Snipe? Depois fazemos alguns cálculos, ver o que descobrimos. O que você acha? O lance é o tempo. Tempo para fazer isso daí. Entendeu? Infelizmente a gente leva uma vida corrida e é muito complicado fazer isso. Ó, tá nublado aqui. Às vezes eu vou outra coisa que eu quero mencionar nessa live. Eu tenho filmagem do mês de janeiro que eu fiz da Lua, tenho filmagem do mês de fevereiro. Mas não vi nada assim de extraordinário. A mesma coisa, não vi nada. Não consegui pegar um pedaço da Lua, igual dizem que saiu um pedaço do Sol agora. Não consegui ver nada disso. E tem dias eu quero falar para vocês, sempre na Lua cheia, eu quero que vocês observem isso. Sempre na Lua cheia é uma ventania. Ventania, você não consegue filmar do lado de fora, você consegue colocar o tripé, sempre tem Lua cheia. Venta muito, o danado do tripé fica assim, a câmera fica balançando de um lado do outro, venta muito, sempre na lua cheia venta pra caramba. O que mais a gente pode falar aqui? Esse era um especial do Momento Beast Bird, vocês viram ali na capa, tinha os discos voadores, os ônibus dos nazis. E, como eu falei, eu e o Leandro, nós começamos a abordar esse assunto, foi muito atacado pela ideia que não tem nada lá na Antártica, existia uma barreira e acabou. Antigamente a barreira ia só até o paredão de gelo, né? Agora a gente já sabe que tem pelo menos alguma coisa além do paredão de gelo, né? Antigamente os caras imaginavam, olha a cabeça dos caras, eles imaginavam que ali onde tinha o paredão de gelo acabava tudo. Olha a mente dos caras, entendeu? E a gente forçando, nós conseguimos expandir a ideia um pouquinho. A gente expandiu a ideia. Então a ideia dos Hannibus não é algo novo. Não é algo novo, é algo que vem sendo abordado, entendeu? Em vários livros. E esses livros eu vou trazer para vocês. Leva tempo você ler o livro, tem que ter tempo. E um tempo é, você sabe, ler livro, você vai ter que deixar o que você está fazendo para poder mergulhar no assunto, não tem jeito. Mas é gostoso ler esses livros aí, essas histórias. E tem muito assunto de Hannibal, muito assunto dessa tecnologia, desses seres que não são. Sua. Esses seres são daqui, no interior da Terra. Entendeu? No interior. No interior. Ou das terras além. As terras além. Não daqui. Que eu prefiro acreditar, não é que eu prefiro acreditar, eu até dou mais crédito nessa ideia aí das terras além, mais terras, expansões e Marte, Vênus, Júpiter, tudo isso daí pode ser mais continentes e terras. Eu acho interessante essa ideia. Acho legal. Bem bacana. O que mais? O que a gente pode falar? E é isso. Essa live aqui. Mas pra gente falar sobre esses assuntos que são interessantes. Aproveitei esse tempinho aqui que já tá ficando frio aqui. Começando a doer minha mão. Daqui eu vou embora. E é isso. A sopa já congelou. Esquentar essa sopa em casa. E espero que tenham gostado aqui do cenário.
especial aqui para vocês do canal History Sniper One USA. Espero que tenham gostado. Mais uma vez falando sobre o almirante Richie Byrd. Esse cara é muito história para falar dele. Com isso eu fiz um resumo legal que eu pude aqui para vocês. Então agora a gente já sabe, tem vários modelos, não é só um modelo, pode ser infinito, rumo ao infinito. O espaço não tem, como é que os fãs chamam, o vastidão do espaço não tem infinito, então pode ser infinito. E essas criaturas que eles encontram no meio do caminho é do outro lado lá, além. Você pode acreditar o que você quiser, entendeu? Você não precisa levar assim tudo na base da porrada, do soco. Tem uma mente aberta, tentar entender o que rola, todas essas histórias, que é bacana isso daí, entendeu? Muito obrigado para quem ficaram até agora no canal. Obrigado pelo apoio, obrigado pelo super chat. E foi um prazer estar aqui com vocês mais uma vez fazendo essa live, tá bom? Nessa terça-feira. Muito obrigado a todos. Tenham uma ótima semana. Lembrando que vocês não criaram dos macaquinhos. Esse negócio de evolução aí é... A única evolução que eu acredito é nessa aqui, ó. Mental. Evolução mental. Realmente você lê as coisas, você vai evoluindo mentalmente. Agora você não vai criar. Eu quero voar, vou criar pena, você voando. Não, vou nadar embaixo d'água, vou criar, vou respirar embaixo d'água. Evolução. Isso é. Os dinossauros, a farsa dos dinossauros, né? Tanta coisa que tenta água ela abaixo na gente que é difícil. Muita teoria de conspiração para uma pessoa. E é isso. Muito obrigado para todos que acompanharam o canal até agora. Um abraço do Sniper One, o amigo da galera. Obrigado para todo mundo mais uma vez. Lembrando que vocês não vieram dos mequiquinhos. E a gente vai bater o sininho para encerrar. Valeu aí, hein, pra todo mundo. Não esquece, deixa o seu like, compartilha essa live. É, eu quero evitar agora colocar eu na fotografia do lado ali. Colocar aqui o assunto e a gente vai abordar o assunto. Quando puder fazer live, a gente faz live, entendeu? E trazendo aí o 4.0 em breve. Um grande abraço, Sniper One. A gente vai agora. Abração para todo mundo. Tá gelado esse negócio aqui. Luva. Aí. 3, 2, 1. Valeu. Obrigado para todos. Então, aí, não esquece. Você que ficou até agora aí, não esquece, deixa o seu like. Muito obrigado pelos likes. E entra aí no canal do GG One, tá no finalzinho aí. E se inscreve no canal dela. Fotinho no final é o canal dela. Dá uma força pro canal dela. O canal tá crescendo e já a gente chega nos 42, ó, quase nos 42, quase 42k. Aí tem outra live interessante, tem uns vídeos, os livros tá chegando e eu abordo outros assuntos diferentes. Valeu, muito obrigado pra todos, bom descanso pra todo mundo. Tchau, tchau, um abraço, não se fala mais. Tchau, tchau, bye, fui, obrigado pra todos, se cuidem, com Deus, time to go, fui, bye, bye, fiquem com Deus. A lua!